Olá pessoal, tudo bem com vocês? Galera, agora é bem cedinho, segunda-feira. Hoje é dia de São João, né? Estamos aqui, ó. Tô aqui na beira da fogueira. 5 e pouquinho agora, galera. Eu dormi ontem, era umas 11 horas. Teve muita zoada, galera. Muita festa aí na cidade. Só vi as zoadas de som ligado até madrugada. Agora tá um silêncio, ó. Pessoal, todo mundo dormindo. Aí, ó. Fogueirinha aqui deu uma agitadinha nela. O pessoal tá pegando novamente. Tá vendo? Sempre é bom assim, pessoal. Fogueira no sítio. É bom que você faz e... você faz ela quando é no outro dia ainda tem fogo, né? Aí, ó. Aquela que ia esquentar uma carne, assar um meio, tá no jeito, ó. Ó, o passarinho cantando. E vamos aí, galera. Agora vocês vão passar o dia mais nós aqui. Vou mostrar algumas coisas pra vocês. Vou mostrar aí nosso café da manhã, mostrar nosso almoço. Passar o dia por aqui, só vamos embora à tarde.